Bom dia a todos. 皆さんおはようございます。 Muito bom estar com os irmãos para junto adorarmos a Deus. 皆様と共に礼拝することはなんと素晴らしいことでしょう。 Nós estamos iniciando o mês de dezembro, o último mês desse ano. O tempo vai passando muito rápido, as coisas vão voando e a vida vai caminhando. 本当にもう12月につきまして、今年の最後の月が始まりました。今年は本当に、時間が飛ぶ、早く行っちゃったので、もうだんだん、時間が縮んだみたいに思います。E a gente vai ficando mais velho, mas isso não precisa dizer não, né? そして私たちは年をだんだん取ってきます。 Tinha que ter um lugar que chegava e começava a voltar, né? Mas não tem. 私の願いはどっか行って、それから戻ってくるというのを欲しかったけど、そういうことは起こりません。 Irmãos, nós temos conversado com a turma que está se preparando para o batismo e tem sido momentos muito agradáveis de estudarmos a Bíblia junto com eles. 私は洗礼式を受ける人たちの指導をして、聖書を学びながらいろんなことを、聖書の勉強しています。 E ontem, com uma parte da turma que não pôde vir no domingo passado, a gente fez uma reposição de aula falando sobre a igreja. で、昨日欠席した人たちと一緒に一つのクラスを持つときに、教会というテーマで、勉強しました。 E depois que eu voltei para casa, eu fiquei pensando, orando, meditando sobre esse tema. E hoje nós vamos ter uma assembleia da igreja. Eu senti no meu coração de compartilhar com os irmãos alguma coisa sobre a igreja. そのクラスから家に帰って、また、聖書のことを、考えながら、メッセージのことを考えながら、今日は総会があることを思い出し、今日皆様と教会のテーマを勉強したいと思います。 Makoto pediu para mim passar os cânticos. A hora que eu olhei no pé assim, nos títulos dos cânticos, eu vi um título lá, Igreja. Falei, opa, Senhor, que bom, ó, tem um cântico sobre igreja. 誠さんがローボールを指導しているから、コンピューター先生に私に頼みました。その時、コンピューターの中に教会というテーマがあったので、あら、同じこと、私が話すことと同じだわ、と思いました。Nós temos algumas ideias, às vezes equivocadas, sobre a igreja. 時々私たちは教会と考えると間違った考えをする時があります。 E por isso, às vezes, nós acabamos desenvolvendo expectativas equivocadas sobre a igreja. 間違った考えをすると間違った、教会に対した望み、間違った望みを持つ時があります。 E às vezes nós acabamos dando rumos à igreja que não é bem aqueles que Deus, na sua palavra, nos tem orientado. で、間違った、教会の考えを持つと、神様が教会を建てた時の願いと異なった方向に教会が歩むことがあるのです。 E nós vemos no cenário cristão posições extremadas que chegam a dizer que a igreja não tem valor algum. E no outro extremo, vou usar uma expressão que vou inventar uma palavra, um igrejismo exagerado, que a igreja acaba ocupando o lugar de Deus na nossa vida. 教会、クリスチャンの、社会を見ますと、二つの、とても、異なった考えがあります。一つは、教会は関係ないんだという考えを持っているクリスチャンもいます。それに、対して、教会が一番だと思っているクリスチャンが、神様よりも教会が大切だと思うようになる間違いを持っている人たちも出てきます。
A Bíblia trabalha com diversas figuras para falar da igreja. 聖書を読みますと、聖書の中には教会ということをいろいろな方面で私たちに教えてくださいます。Em uma especial que diz respeito à sua funcionalidade é que nós queremos abordar nessa manhã. で、今日私たちは、教会がどういうふうに動いていくかということを学びます。Que fala que a igreja é o corpo de Cristo. 聖書には教会は神様のキリストの体だという方面を学びましょう。Eu fico imaginando que se a igreja é chamada de corpo de Cristo, quando ela está funcionando como corpo de Cristo, ela deve manifestar a imagem visível de Cristo para aqueles que estão fora dela. もし、教会が本当にキリストの体として動くならば、教会が活動すると、キリストが世間に見られることがあるのではないのでしょうか。Se nós somos o corpo de Cristo, as pessoas ao olharem para nós deveriam ver Cristo. もし私たちがイエス様の体であるならば、皆様が私たちを見ると、キリストを見るでしょう。E por isso essa figura é muito interessante de ser estudada. ですから、このキリストの体ということを学ぶのは本当に大切なことなのです。E pensando com os irmãos nessa perspectiva, eu queria estudar o tema Entendendo a Dinâmica do Corpo de Cristo. これに対してどういうふうに、キリストの体が動くのでしょう、働くのでしょう。É interessante que os textos bíblicos que falam sobre essa figura estão sempre associadas nas passagens que falam sobre os dons espirituais. キリストの体が出てくると必ず、聖霊の賜物が出てきます。Romanos capítulo 12, verso 3 a 6. ローマ人の手紙12章3節から6節です。1 Coríntios capítulo 12, verso 12 a 25. コリント人への手紙1章12章12節から25節。Efésios capítulo 4, verso 11 e 12. エペソ人への手紙4章11節から12節。これが、聖句です。São os textos principais que falam sobre os dons do Espírito. この箇所を読みますと、聖霊の賜物も学ぶことができるのです。E são os textos onde aparecem essa figura da igreja como corpo de Cristo. で、教会はキリストの体と示されています。O que será que o apóstolo Paulo, ao escrever essas 3 passagens, linkando dons com a figura do corpo de Cristo, intencionava nos orientar? 使徒パウロがこの手紙を書いたとき、どういう指導をしたかったのでしょうか。Provavelmente a preocupação principal de Paulo era nos mostrar que nós todos, no conjunto e no exercício particular das nossas capacidades, formamos um corpo. 使徒パウロは必ずこの教えを通して私たち、自分たちだけ、また教会のメンバーとして私たちは神様の体のメンバーだということを教えたかったのです。É interessante que quando nós elogiamos a igreja, nós usamos a palavra nossa igreja. A nossa igreja tem sido uma grande bênção. 私たちが教会のことをよく話すときは、私たちの教会は素晴らしいのだ。私たちの、そういうふうに、言うのでしょう。Mas quando nós vamos criticar, nós dizemos assim, a igreja precisa modificar, não está bom nisso e naquilo. でも、教会の愚痴をこぼそうとするときは、あの教会、私たちはなくなっちゃうのです。Porque a gente geralmente se retira para fora e não nos consideramos parte daquele corpo.
私たちが悪いことを言うときには、その教会から外に出てるような感じで、私たちはもうその教会のメンバー、私たちはその教会に属してないようにして話すのです。Paulo parece que está tentando nos ensinar que através dessa figura que nós formamos uma unidade, que nós somos queiramos ou não. で、使徒パウロはいい時にも悪い時にも褒める時にも愚痴をこぼす時にも私たちはその教会のメンバー一致しているのです。Aqui nós temos tido o privilégio de termos piano, violinos, alguma ocasião flauta transversa e é um som maravilhoso. 私たちの礼拝の時に私たちは演奏を聞きますとピアノ、バイオリン、時々、フルートが、一緒になって素晴らしい音楽を聴かせてくださいます。Eu chego cedo aqui e às vezes eu fico preparando algumas coisas, eles estão ensaiando e às vezes eles ensaiam outras coisas e é um som maravilhoso. で、私は今日礼拝の前に来て何か備えていると、兄弟姉妹は、練習して素晴らしい音楽を、聴かせてくださいます。Mas se eu pegasse o violão do Alex e dissesse assim, gente, eu vou tocar com vocês aí. でも、私がバイオリンじゃなくて、ギターを取って、一緒に弾きますと言ったらどうなるんでしょうか。E vocês tocam tão bonito, eu vou tocar aí junto. あなたたちは本当に素晴らしい音楽を出してくださるから、私も一緒に、音楽をして一緒に演奏したいのです。Eu não sei tocar, mas vocês tocam muito bem, acho que não vai fazer diferença. 私は、ギターを弾けないのですけど、あなたたちが本当に素晴らしい、すごくよく弾くから、そういう、あまり、違う音楽が出るのではないでしょうか。Começa aquele prelúdio lindo, como foi outro dia, uma centelha só, aquela música bonita, aí sai um tom no meio da música. こういうふうに、素晴らしい音楽が出てると、下手な人が弾くと変な音が目立ちます。Eu estragaria a música deles. 私の下手な演奏で素晴らしい兄弟姉妹の演奏がダメになります。O conjunto todo sofre. 素晴らしい弾く人が私の下手で、ダメになっちゃうのです。Paulo está dizendo que quer nós queiramos ou não, nós somos um corpo. そういうふうに、私たちは一致しているのです。私たちは一つの体なのです。Portanto, se nós queremos que a igreja ganhe em torno dos direcionamentos, todos nós estamos juntos e juntos precisamos caminhar. 私たちがもし教会として指導されたいと神様に願うならば、一緒に歩まなければいけないのです。Há pelo menos 4 coisas que eu gostaria de citar nessas passagens. この3つの聖句を読みますと、4つの点を皆様と勉強したいと思います。Em primeiro lugar, que o corpo é constituído de diferentes membros. 体はただ一つの主体だけではないのです。いろいろな主体で、体ができるのです。Romanos 12:4. ローマ人への手紙12章4節。O comecinho diz assim: porque assim como num só corpo temos muitos membros. ローマ人への手紙12章4節をお読みいたしますと、こう書いています。こうパウロが言っています。なぜなら一つの体にたくさんの主体があるが、
と始めます。Isso ele vai repetir novamente em 1 Coríntios 12, no verso 14, no verso 20, em vários outros lugares dessas passagens. で、コリント人への手紙の第1章の、12節、14節、また20節にもそういうふうに書いています。Nessas duas passagens, nessas cartas, Paulo está querendo dar uma ênfase muito grande de que, apesar de sermos um só corpo, somos um só corpo, mas somos diferentes membros. この箇所を読みますと、使徒パウロは、私たちは一つの体だけなのです。でも、たくさんの肢体がありますと書いているのです。Paulo claramente está tentando afirmar que a nossa unidade nasce dentro da diversidade. 私たちは、兄弟姉妹と異なっても、私たちは一致を持つことができるのですと、使徒パウロは教えてくださっているのです。Ele chega a dizer em 1 Coríntios 12, 17, se todo o corpo fosse olho, onde estaria o ouvido? Se todo fosse ouvido, onde estaria o olfato? コリント人への第一の手紙12章17節を読みますと、もし体がただ目であるならば、どこに耳があるのでしょう。もし全体が耳であるならば、どこに鼻があるのでしょうと言っているのです。Paulo está querendo dizer que nós somos diferentes, irmãos. 私たちは、たくさんの肢体であります。一人一人が同じように言ったり行動したりしているのではないのです。Paulo está querendo dizer que se não fôssemos diferentes, nós não seríamos corpo. もし私たちが兄弟姉妹と異なっていなかったならば、私たちは、一体一つの体となることはできなかったのだというアイディアを、パウロが私たちに教えてくださっているのです。A diversidade enriquece. 私たちはたくさんだから、その体がもっと良くなっているのです。Mas também potencializa as dificuldades. でも、たくさんだから、人間関係が難しいのかもしれません。Diferenças são enriquecedoras, mas podem ser ameaçadoras. 私が相手と違うから、それはもっと良くなる、体がもっと良くなることもあるのですけど、違ってるから考え方が違い、その関係が難しくなることもあるのです。Assim é o corpo de Cristo. そういうふうに体ができているのです。Assim é viver em comunidade. そういうふうにして教会生活ができてくるのです。Riqueza e ameaça constante. 富とまた難しさ、その二つの考えが一緒になっているのです。Sempre podem haver pensamentos diferentes. 私と、違う考え方をする人がいつも出てきます。Isso nos permite enxergar o todo. もっとそういう異なった方面で見ると、もっとよく見えます。Mas isso potencializa os problemas. でも、異なっていると、関係が難しくなる時もあります。A segunda verdade que esses textos nos ensinam é que os membros do corpo têm funções diferentes dentro do corpo. たくさんの主体があると、その各主体は、その主体の限った働きを持っています。Esse Romanos 12:4 mesmo diz que num corpo temos muitos membros, mas nem todos os membros têm a mesma função. 私たちが読んだローマ人への手紙の、聖句を続けますと、それらの主体が皆同じ働きをしてはいないようにと書いています。続いています。Significa que nós temos capacidades de fazer as coisas diferentes uns dos outros. 私たちは、働き、また、自分のなすことが違って隣の人と違っている場合がいっぱいあります。Significa que nós temos qualidades diferentes uns dos outros. 私たちがなすことは相手と異なっています。Significa que todos nós temos o nosso grau de importância. ですから、私たちはその体の中で一つの私たちの場所ができているのです。
Vendo essas plantinhas aqui na frente, são bonitas, não são bonitas? この前の講談の時にいろいろな、植物があります。 Mas se não der água para ela, como ficou essa semana sem água, ela começa a murchar, fica feia. もし水がなければ、その、植物はだんだん滅びてきます。 Uma semana sem água, elas estão assim, ó. 一週間水がなかったらみんな、しぼんでしまいます。 Como? Ninguém deu água para ela. どうして一週間もこの講談の今日の植物に、草に水をあげなかったのかと、言うかもしれません。 Pois é, não ganhou água. そういうことは実際にあったそうです。 Talvez ganhou alguns dias, mas não todos os dias. 時々誰かが水を、あげましたけど、一週間毎日あげなかったそうです。 Não parece nada, né? 大したことないかもしれません。 Coisa à toa. ああ、そんなことに、 Aguinha no negócio. ただ草に、水をかけること。 Mas se alguém não pôr, morre. でも、誰かが丁寧に水をかけなかったら、この草は死んでしまうのです。 Coisas pequenas, queridos. 小さなことですけど、 Coisas pequenas que nós não percebemos. 私たちが日々、見当たらない時にもあるかもしれないけど、 Mas se alguém não fizer, vai fazer falta. でももし誰かが水を与えなかったら、草がなかったかもしれません。 Todos nós podemos fazer alguma coisa. 私たち、個人個人何かできることがあるのです。 Por menor que possa parecer, é importante. 大したことないかもしれません。でも、一つの働きなのです。 A terceira coisa que o texto diz, eu queria que você abrisse 1 Coríntios 12, 25. コリント人への第一の手紙を開いてください。12章25節。 Paulo fala um monte de coisas sobre as partes do corpo que são diferentes, têm responsabilidades diferentes. Daí ele diz assim, para que não haja divisão no corpo, pelo contrário, cooperem os membros com igual cuidado em favor uns dos outros. 使徒パウロはいろいろな、主体があります。その主体はいろいろな、役目を果たしています。そして25節に、それは体の中に分裂がなく、それぞれの主体が互いにいたわり合うためなのであると書いています。 Ele diz para que cooperem os membros com igual cuidado em favor uns dos outros. 互いにいたわり合うって書いて、使徒パウロは言っています。 Na dinâmica do corpo de Cristo, cada membro coopera com outro membro. イエス様の体の中では、各主体が、隣人への主体と接して、たわり合うのです。 Cada membro encoraja outro membro. 各主体が、頑張りなさいと励ますことができるのです。 Nós temos um projeto na igreja chamado Louvorzão, que é um projeto das igrejas da região. 教会の働きの中に、ローボーゾンという賛美の1ヶ月に、全部の教会が集まる働きを持っています。 E dentro da reunião dos pastores da região, eu tenho ficado responsável de coordenar esse projeto. 第一地方の先生たちの集まりに、決められて、ゴーヤ先生、私が責任者としています。 Eu confesso que em alguns momentos eu falo assim, eu vou largar a mão, esse ano eu vou chegar lá na reunião e falo assim, tô fora, meu irmão. Não vou mexer com isso mais não. 時々私は、先生たちの集まりに行って、この働きは私はもうやめたいのですと言いたい時があるのです。 Tivemos o último louvorzão aqui, foi muito gostoso, muito bacana, mas praticamente uma coisa mais caseira entre pessoas que estão no nosso círculo de relacionamento, pessoal da IMEL de Diadema e alguns de outras IMELs, um ou outro de alguma igreja, mas basicamente dentro disso.
最後の、ローボル山は、ここの教会であって、私たちの知ってる範囲の人たちだけが集まったのです。Eu falei, eu vou largar a mão desse treco. この働きは、あんまりよく言ってないのではないかと思いました。Serve para nada, dá trabalheira, não serve para nada. いろいろ、一生懸命働かなければいけないんだけど、集まる人はほんのわずかなんだ。がっかりするという考えを持っていました。E a gente fica, às vezes, lá no nosso canto, falando sozinho com a gente mesmo. で、私一人で考えるときは、こう思っているのです。Aí eu recebi um e-mail, que foi copiado para o Alex também. Recebemos um e-mail de uma pessoa que participou do louvorzão. で、その時、私と、アレックスに一つの E メールが届きました。Dizendo, olha, cara, obrigado, porque foi muito bom. E compartilhou um monte de coisa. Disse, olha, Deus ministrou no meu coração e foi muito jóia. その人は明かして、あの時集まった時、イエス様がこういうことを私の心に話してくださった。そして、こういうふうに私は、恵まれたんだと、言ってくださったのです。Naquela hora a gente ora assim, tá bom, Deus, já entendi o que o Senhor está falando, tudo bem. その時私は神様に言って、神様わかりました。何を言いたいのかわかりました。Queridos, isso é corpo de Cristo. そういうことが、イエス様の体なのです。Uma parte encoraja outra parte. 私たちががっかりしているときに誰かが証ししてくださって、私たちを励ましてくださる。Existimos para nos apoiarmos mutuamente. 私たちは一人一人を、に手伝ったり、手伝わされたりして、生きていくのです。Última coisa que eu queria compartilhar aqui nesse texto, Efésios capítulo 4, verso 11 e 12, fala dos dons de liderança dentro do corpo de Cristo. で、エフェソビストへの手紙を見ますと、それは4章11節12節どういうふうに、その賜物が、リーダーされるのかと書いています。E na dinâmica do corpo de Cristo, a liderança capacita os membros e edifica o corpo. 私たちが教会のキリストの体としていくと、私たちを指導してくださる方たちは、賜物に対して指導して、私たちがキリストの体として歩むように指導してくださるのです。Os líderes da igreja, vamos ler esse texto aqui, diz assim, ele concedeu uns para apóstolos, outros para profetas, outros para evangelistas e outros para pastores e mestres, com vista ao aperfeiçoamento dos santos, para o desempenho do seu serviço, para a edificação do corpo de Cristo. 4章の11節12節を読み出します。そして彼はある人を使徒とし、ある人を預言者とし、ある人を伝道者とし、ある人を牧師、教師としてお立てになった。それは生徒たちを整えて、奉仕の技をさせ、キリストの体を立てさせ。Aqui ele está dizendo que Deus concedeu dons para pessoas dentro da igreja, que são os seus líderes, cuja responsabilidade é capacitar os membros para que possam desempenhar os seus papéis e edificar o corpo de Cristo. このテキストには神様が、私たちの指導者たちに賜物を与えて、その指導者たちが私たちが、賜物を持ってそれを整え、イエス様の教会を立てていくために、指導してくださるのです。Aqui, parece-me que a liderança deve funcionar como uma gerência de recursos humanos que consegue vislumbrar o potencial de cada pessoa, capacitar essas pessoas a desenvolver o melhor que elas têm para poder servir com esse melhor ao Senhor.
指導者たちはどういう働きを、各メンバーがしたらいいのか、それを見分けて、その人たちを訓練して、その人たちがだんだん、教会で働くように、訓練するように指導してくださるのです。Irmãos, nós vamos, após o culto na Assembleia, eleger a nova diretoria. この礼拝が終わった後、私たちは来年度の役員会を、選びます。Junto com os líderes de ministérios e departamentos que formam o conselho diretivo da igreja, nós teremos a liderança principal da igreja. 各奉仕のリーダーたちと一緒に私たちは役員会を選びます。Conceito errado acerca da liderança. その人たちが私たちの指導者となるのです。その指導者に対して間違った考えは一つあるのです。Bom trabalho. Façam um bom trabalho e conduzam a igreja no próximo ano. いい働きをして私たちを指導してください。Tenha muita disposição e trabalhem duro, porque vocês têm que fazer tudo na igreja. 頑張って、教会のために働いてください。Errado. それは間違った考えなのです。A liderança capacita, ajuda os membros a desempenharem a sua função, o seu trabalho e assim edifica o corpo de Cristo. 指導者たちは私たちの賜物を見つけてください。一緒に見つけてくださって訓練して私たちと共に歩んでいくのです。Conceito correto é que todos nós indicaremos a liderança principal da igreja e queremos que esses líderes nos ajudem, caminhem conosco para desenvolver o potencial maior de toda a igreja. 私たちは指導者たちを、この礼拝後に選び、この人たちが私たちを指導し、訓練してくださって、一緒に、キリストの体を整えて、一緒に歩んでいくので、その役員を選ぶのです。Por isso, cada de nós, ao escolhermos uma diretoria, nós estamos dizendo assim, por favor,vocês nos ajudem a caminharmos juntos para servirmos melhor a Deus. 私たちが役員を選挙するときには、どうか私たちを指導してください。一緒に歩んでもっといい教会になるように、頑張りましょうという心で選んでください。Porque a igreja somos todos nós. 教会はみんななのですから。Quer estejamos elogiando, quer estejamos criticando, nós somos igreja. 私たちは教会を見ていいことを言うかもしれません。それか悪いことを言ってるかもしれません。でも私たちは、一緒に悪いこともいいことも知っているのです。私たち一緒なのです。O Gilson, namorado da Karen, ele vai pregar hoje à tarde lá em São José e ele mandou um esboço da mensagem que ele vai pregar e lá tinha uma ilustração no final e eu queria terminar com essa ilustração. 私たちのカレンさんという姉妹の恋人が、神学生なのです。そしてサンジョゼの教会で今日の午後の礼拝に、話すので、その人が私にどういうふうに先生話すのかとか、Eメールで言って、その人が一つの話で終わったので、その人の話で私はこの礼拝を、おしまいにしたいのです。Diz que determinado pastor que estava pastoreando uma igreja que atravessava uma crise muito difícil, ele fez o seguinte anúncio: tal horário, culto de despedida e enterro da igreja. ある教会が本当に、困難な状態だったので、そこの牧師先生が、ある日のある時間に私たちの教会のお葬式をしましょうと言ったのです。Os membros ficaram todos muito
curiosos que era esse negócio e vieram para o tal culto de despedida da igreja. で、何が起こるのでしょうとみんな、何が起こるのかといって、その礼拝の送別会みたいなの礼拝に来たのです。E quando chegaram, encontraram um caixão lá na frente da igreja. そうすると、そこの送別会、そこの礼拝に、お棺があったのです。前にお棺がありました。Fez o culto de despedida da igreja. その先生は、説教しました。E no final convidou todos os membros que viessem fazer a sua despedida pessoal da igreja. そして、皆様に、お棺の中に、お葬式がしているので、お棺の中を見てくださいと、先生はみんなに前に来てくださいと、言ったのです。Com muita relutância, um aqui, outro ali começou a levantar e vinha à frente. E quando olhava, voltava assustado para o banco e sentava. Com isso vieram todos os membros, olhava, voltava e sentava assustado. そして、ちょくちょくと誰かが、何でしょうと思いながら、お棺の中を見て、びっくりして、何も言わずに座って、それを見る人たちが何があったのでしょうか。だんだんみんなが来て、びっくりして座ってたんです。O pastor tinha colocado um espelho naquele visorzinho ali, onde dava para ver o rosto do morto. 牧師先生はお棺のところに鏡を置いて、そこに鏡を置いてたのです。A pessoa vinha lá, olhava a imagem dele, tomava um susto, sentava. お棺の中を見ると自分の顔があったのです。だからびっくりしてたのです。As pessoas não tinham entendido que a igreja eram todos eles. その人たちは、教会が自分だったのことを忘れていたのです。A igreja somos todos nós. 教会は私たちなのです。E todos nós juntos trabalhamos para que ela seja melhor. 私たちがよく働くと、教会が良くなるのです。Somos diferentes. 私たちは、隣の人と同じではないのです。Temos diferentes dons. 違った賜物を持っています。Devemos cooperar uns com os outros. 一緒に働かなければいけないのです。E acreditar que os nossos líderes nos ajudarão a caminhar e a encontrar o nosso espaço no corpo. 私たちを指導してくださる方たちは、私たちを助けてくださる人たちなのです。Vamos orar. 祈りましょう。Senhor, que verdade tremenda. Que a igreja é o teu corpo. Que desafiador, Senhor. Saber que quando as pessoas olham para nós, elas precisam ver a imagem de Cristo. Que terrível saber que às vezes nós, como corpo de Cristo, não refletimos Cristo para o mundo. Mas que desafiador e que encorajador, Senhor. Saber que o Senhor nos deu essa tarefa, essa responsabilidade. E queremos, Pai, como parte desse corpo, juntos assumirmos esse compromisso contigo, de manifestar o teu nome para o mundo, para que o mundo creia que tu enviaste Jesus, que tu morreste na cruz pelos nossos pecados, e que há uma nova maneira de viver esta vida. Nos abençoe dessa maneira, Senhor. Ajuda-nos a sermos de verdade igreja, o corpo vivo de Cristo. Ajuda-nos a cooperarmos uns com os outros. Ajuda-nos a darmos de nós uns pelos outros. Ajuda-nos como liderança a capacitar os membros a servirem com o melhor do Senhor. Nós pedimos isso, Pai. Nos abençoe assim. Em nome do Senhor Jesus. Amém. Nós vamos ter agora a celebração da